adoro, as fotografias são todas lindas, lindas, lindas. E é muito diferente ver num computador e ver aqui impressas, estão muito, muito bonitas. Tive o privilégio de estar aqui antes da inauguração da exposição e a primeira impressão foi o ver materializado um trabalho de 9 meses de muita dedicação, muita entrega a todos os níveis. É realmente algo magnífico que aconteceu aqui. Bom, isto hoje foi um dia fantástico nesta exposição, com a qualidade que o Sr. Luís Azevedo nos tem habituado ao longo destes 30 anos. Há muito pouco para dizer, sem ser simplesmente fantástico.